Um acidente grave envolvendo um carro de luxo que bateu na Avenida Madre Leone está sendo investigado pela polícia. O carro e uma motocicleta, com duas pessoas que ficaram feridas nesta colisão. O acidente foi registrado na semana passada e um inquérito policial foi instaurado. No dia 18 de agosto, um acidente foi registrado entre um carro de luxo e uma motocicleta na Avenida Madre Leone, Milito. Duas pessoas que estavam na moto ficaram feridas e precisaram ser levadas pelos socorristas do CIAT ao Hospital Evangélico, após terem recebido apoio do médico do SAMU no local do acidente. O inquérito foi instaurado para a apuração do caso. Bom, esse foi um acidente que causou lesões corporais em uma, uma vítima. É, o inquérito está apurando as causas desse acidente. É, ou seja, se houve o excesso de velocidade por parte do motorista do Porsche ou se a vítima que acabou lesionada teria adentrado demais a preferencial ou a via pública sem as cautelas devidas, então é uma fase inicial coletiva das partes. Muito se aventou, principalmente da imprensa, a possibilidade de, de um racha, mas até o momento nós não tivemos nenhuma informação que corroborasse esses fatos, até porque é, então essa entrevista pode incentivar algum popular, alguma testemunha que tenha visto é, eventual envolvimento desse veículo em algum, é, é, alguma disputa automobilística em via pública não autorizada. Então, são circunstâncias que ainda são iniciais, estão sendo apuradas com a oitiva das testemunhas da própria vítima, que serão feitas agora na sequência da semana, se mais tardar na semana que vem, para uma conclusão mais rápida possível desse acidente, que felizmente é, causou apenas lesão corporal, mas que, é, devido à, à cinemática do acidente, poderia ter causado um acidente muito mais Doutor, em relação ao laudo que aponta a velocidade desempenhada por este veículo? Não, é, esse laudo, é, como é feito pelo Instituto de Criminalística, ele demora um tempo hábil aí. Então, ainda não chegou ao nosso conhecimento a conclusão do, do laudo sobre. A possibilidade da velocidade do veículo. E nós também temos que ver que o local ali, apesar de ser um local é, é, bem habitado, não tinha muitas câmeras que pudessem flagrar é, a ação momentos antes ou momentos depois. Então ficou um pouco prejudicado a cinemática do acidente. E quando nós não temos uma imagem clara do acidente, isso tem que ser suprido pela oitiva de testemunhas, que ainda no momento são parcas, nenhuma ainda é foi ouvida e efetivamente afirmou ou não é, algum fato da existência de algum alguma corrida não autorizada que possibilitasse esse acidente. Agora também o laudo vai corroborar ou não se houve ou não excesso de velocidade por parte do motorista, se houve imprudência por parte de um ou outro motorista e a gente tem que apurar direitinho qual foi a causa do acidente e quem foi o responsável por esse acidente. Doutor, já foi possível fazer alguma verificação? Com relação à carteira de habilitação do condutor do veículo? É levado em consideração o que não pode é ele não ter carteira de habilitação. Né? Aí sim, é, não ter carteira de habilitação, dirigir causar, causando perigo de dano, ele responderia ainda por um, um outro crime. Se está é, caçada ou suspensa, aí a gente vai ter que averiguar, que pode ser um fator a ser averiguado pelo juiz no momento da, da atribuição da sentença, caso ele tenha dado causa ao acidente, ou seja, seja responsabilizado por um, um, uma lesão corporal culposa no trânsito. Doutor, então ele deve ser ouvido nos próximos dias? Sem dúvida alguma. É que antes da oitiva do motorista em si, ou suspeito pela é, ter causado o acidente, nós, é, por princípio e por, por provas, é, buscamos ouvir primeiro os policiais para saber como foi a cinemática do acidente, eventuais testemunhas que falam que ele estava ou não com excesso de velocidade, para que no momento do seu interrogatório, da sua ativa, ele seja confrontado com essas provas, para que ele diga a verdade ou não sobre os fatos. Que se vou fazer o um interrogatório, ele sendo a primeira pessoa a ser perguntada, eu não sei nem o que perguntar direito, e ele pode falar: olha, eu não estava e eu não tenho provas, falar, ah, mas o laudo não diz isso, eu não posso confrontar essas é, respostas dadas por ele. Então, primeiro, é, até também. Pela, pela garantia dele de que vai ser um processo justo, para ele responder isso, ele tem que ter todas as provas, o advogado saber todo o arcabouço que foi produzido para ele poder ou não responder ou até mesmo permanecer em silêncio sobre seu, sobre a sua conduta.